Oi, sou Christine. Oi, Christine. Sou Jackson. Como vai? Bem, vamos. Obrigado. Vamos entrar. Oi, sou Sandeep. Sandeep, sou Jackson. Prazer em conhecê-lo. Vamos sentar, conversar? Então, o Albert vive lambendo? A maioria dos gatos lambe. Mas o Albert lambe o tempo todo e machuca às vezes, sabe? Porque a língua é muito afiada. Sei, se você é lambido o tempo todo pelo seu gato, pode ser muito doloroso. Gatos têm papilas na língua que são ganchos, ao contrário, feitos de queratina, o mesmo material de que são feitas as garras do gato. E as papilas ajudam o gato a arrancar a carne dos ossos e ajudam a limpeza deles agindo como uma escova para tirar fora o pelo solto e a sujeira. É quase uma certeza de que se você ver o Albert entrando no quarto, ele vai pular e vai ficar um tempo e você vai começar a ser lambido? É uma certeza. Toda vez? É. Nossa. Isso deixa vocês loucos. É. Lamber na perspectiva de um gato é como vemos como os cachorros nos lambem? Na minha experiência, não. É limpeza de pelo. E por isso a afeição, sim. Por que escolher um Munchkin? A gente gosta muito de como o Munchkin é engraçadinho, com as perninhas curtas. Tá. Munchkins têm geneticamente pernas curtas. Isso é uma aberração genética. Uma vez alguém viu, começou a reproduzir porque achou engraçadinho. Eu digo que quando você mexe com a natureza desse jeito, então você vai ter uma reação. Então, o que tem nessa lambeção toda que está deixando você particularmente louca? Estou tentando me qualificar para as Olimpíadas de 2016. Eu fico tentando dormir de noite e ele não me deixa dormir. Ele fica me lambendo o tempo todo. É um problema não conseguir dormir. Eu vejo isso com muitos clientes. Mas seria um risco para se qualificar para as Olimpíadas? É a primeira vez. A gente está namorando há quase 2 anos agora. Sei. E ele não se muda pra cá por causa das lambidas do Albert. Essa é uma das razões principais? É, eu me sinto sujo. Eu acho que eu tenho que tomar banho a cada 15, 20 minutos. Nossa. Se a gente não consertar o Albert, ou a Christine se livra dele, ou eu não vou me mudar. É engraçado quando você pensa que um gato de 2 quilos está separando esse casal. Como se lamber estivesse separando eles. Está claro que esses dois precisam de uma grande ajuda. Quando entrei aqui hoje, eu reparei que não tinha nenhuma decoração aqui na casa de vocês. Isso é algum plano? É, eu tava pensando que ele ia se mudar pra cá e eu tenho pouca mobília, mas eu nunca me preocupei em comprar mais móveis, entende? É isso. Tá parecendo que vocês não estão se preocupando em colocar nada aqui nessa área e não estão pensando em se mudar. Por acaso, está se sentindo culpado? É só olhar em volta. Tem muito espaço por aqui vazio e você já, não se mudou. Já, na verdade, já. E já falaram sobre isso? Já conversaram sobre como vai ficar quando você se mudar? Você já chegou lá ou meio que está resistindo ir tão longe e falar sobre o que você imagina, o que faria em todo esse espaço? Bom, a gente falou sobre comprar alguns sofás, sabe, para cá. Talvez uma mesa para a cozinha. É. Tá legal. Escutem só, talvez seja um dos nossos objetivos. Sabemos que as coisas estão funcionando aqui quando começamos a encher um pouquinho o espaço, porque isso aqui tá vazio, sabe? Eu tenho certeza que para vocês é a lembrança que isso deveria ir a algum lugar. Estão me entendendo? Ah, uhum. Esse olhar. Tá. Uhum. Tô feliz por não ser eu. Tá, tudo bem. Então, vamos continuar. E me mostrem o resto da casa. Podem me mostrar, claro, o Albert. Eu quero conhecê-lo. Albert levou esses dois ao ponto onde o relacionamento está literalmente paralisado. Você olha e só tem espaço vazio. Todo espaço onde Sandeep e Christine disseram vamos comprar um sofá, vamos comprar a mobília da sala de estar. Mas o relacionamento está em ponto morto por causa de um gatinho de 2 quilos. Então, quanto tempo você dorme antes que ele acorde você? Talvez umas 2 horas. Eita, sério? Então, 2 horas, 3 horas no máximo, então você acorda? É como se tivesse um bebê, tá entendendo? É como se fosse dar de mamar no meio da noite. Por isso, vocês não estão dormindo. E você disse que fica meio tonta de manhã? É, por falta de dormir. Cara, tá legal, tá legal. É muito significativo. Ah, se ela acorda, eu também acordo. E se ele lambe você, você levanta? E se eu acordo, ela também acorda. Tá legal, tudo bem. Agora, vocês podem me seguir. E se importam de deitar na cama pra mim, fiquem debaixo das cobertas e fiquem no seu lado da cama. Tem um propósito certo pra isso, vocês vão entender. É só deitar e vamos ver. Então, é desse jeito que vocês ficam? É mais ou menos assim. É, de qualquer maneira, eu gosto de deixar os meus pés pra fora, assim. Então são os pés? São os pés que fazem... Ou as mãos, porque de vez em quando as mãos ficam pra fora. É, e o rosto também. Ele também faz no cabelo enquanto vocês dormem? Não, no meu cabelo não, porque ele gosta de ficar mais embaixo, pelos nossos pés. Já pensaram em levantar a cama do chão?
Às vezes a gente quer. Queremos ele aqui. É, perto. Nós gostamos disso. Ah, vocês não podem ter o Albert também e dormir, né? Entramos no quarto e a primeira coisa que eu mandei foi botar os dois na cama para saber de que lado fica cada um. E eu descobri rápido que o Albert não tem preferência por uma pessoa em vez da outra. E para falar a verdade, Sandeep dorme mais próximo da porta. E quando o Albert entra, ele vai lamber o Sandeep primeiro. Mas muitas vezes ele vai passar por cima do Sandeep e começa a lamber a Christine. Ele não faz diferença entre os dois. Eu queria descobrir por mim mesmo, por isso que eu fiz que eles deitassem. Olha o nosso garotinho. Oi, Albert. Ah, você tem pernas curtas, né? Tá legal. Agora, este é o quarto dele? É. Tá bom. E não tem nada mesmo acontecendo nesse quarto? O quarto... Onde ficam as caixas de areia? É um lugar muito, muito importante para esses carinhas. É mesmo? Claro. O cheiro dele é igual a ter o domínio. Quando ele lambe vocês, ele tá procurando alguma coisa para se dominar, mas não tem nada para se dominar. Deixa eu ficar um tempinho com ele aqui. Ah. Eu tenho que determinar por mim mesmo o quanto o lamber se repete de verdade e só tem um jeito de descobrir. Essa é uma das coisas mais estranhas que eu já fiz. Não, não é. Eu vou dar para vocês o dever de casa. Vocês sabiam do problema do ponto de vista médico. Nós temos que levá-lo ao veterinário, porque precisamos descartar um problema físico, tudo bem? A próxima coisa que vamos fazer é... Vamos falar sobre sim e não. Não, não quero que você faça isso. Sim, ao contrário, quero que você faça isso. Então, eu trouxe meias. Eu tenho luvas encharcadas de cheiro cítrico. É só deixar isso em vocês, porque a maioria dos gatos não gosta nem um pouco do cheiro cítrico. E vai servir de exercício. Não estou falando para vocês irem para a cama usando meias e luvas, mas é sobre o sim e sobre o não. Eu vou deixar um dos brinquedos retráteis com vocês. Vamos lá? Ah, é um brinquedo de badminton. Um brinquedinho de badminton. Quando ele for até você e começar a lamber, você diz não com as luvas e meias. Então você diz sim com isso. A próxima coisa que eu quero que façam... Vamos lá. Eu tenho esperança de que vamos cuidar disso. A próxima coisa que quero falar é sobre o quarto em si. Eu quero que comece a gatificar o quarto para ele ter coisas dele e, como resultado, ajudar a diminuir as lambidas. Legal, gente. Vou me despedindo e vejo vocês em algumas semanas, tá? Se o dever de casa não funcionar, então o Albert está enrascado. Isso me deixa triste. E qual opção eu tenho? Hã? É melhor torcer para o dever de casa funcionar.